Queridos filhos e filhas, obrigado por me deixar entrar na sua casa. E convido você a fazermos juntos a experiência da Hora da Misericórdia. Desejo de Deus, vontade de Jesus e como Ele nos disse, sede misericordiosos como vosso Pai do céu é misericordioso. Experimentemos agora a misericórdia de Deus para que possamos transbordar a misericórdia para com nossos irmãos. Filhos e filhas, eu quero acolher como obra evangelizar é preciso a sua intenção. Eu estou aqui e toda uma obra orante acolhendo o seu pedido. Como você está hoje? Como você se encontra? Deus pode fazer mais na sua vida. Acredite, tenha fé. Deus tudo pode. Ligue 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Diga comigo: Deus tudo pode. A sua intenção é para agora, para o terço de amanhã e para ser levado nas santas missas. Rezemos na hora da misericórdia o terço das santas chagas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus, divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós, pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, vamos ao primeiro mistério, contemplar Jesus que se revela como caminho, verdade e vida. Jesus assim diz: eu sou o caminho, a verdade, a vida. Senhor, fazei-nos contemplar esta revelação, que busquemos, ou busquemos como único caminho, o queiramos como vida plena e que vivamos na plena verdade. Me ajude a rezar pela juventude. Você tem jovens na sua casa? Vamos pensar nos jovens. Diga os nomes. Pelos nossos irmãos, irmãs, que se tornam alvos fáceis de tantos males. Pela juventude sadia e cristã, rezemos. O primeiro mistério do terço das santas chagas na hora da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas.
meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, contemplemos o ato redentor de nosso Senhor Jesus Cristo. E no segundo mistério do terço das santas chagas, contemplemos Jesus curando o cego Bartimeu. Jesus passa e o cego Bartimeu grita: Jesus, filho de Davi, tende piedade de mim. Façamos nosso esse grito do cego Bartimeu: Jesus, filho de Davi, tende piedade de mim. Peçamos a Deus, como fruto desse segundo mistério do terço das santas chagas, que tire todo o medo, que tire toda a paralisia da fé, que tire toda a falta de coragem de um recomeço. Você tem medo? Qual é o teu medo? Coloque diante do Senhor agora. Tirai esse medo, Senhor. Faça-me caminhar de novo. Nesta intenção, rezemos o segundo mistério na hora da misericórdia do terço das santas chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Ah, meu Jesus, nesta hora da misericórdia, como felizes somos de poder aproveitar os frutos da vossa misericórdia. Nessa hora da misericórdia, no terço das santas chagas, vamos juntos contemplar, no terceiro mistério, Jesus que nos diz: eu sou a videira, vocês são os ramos. Meu Pai é o agricultor. Se permanecerem em mim, produzirão muitos frutos. Senhor, faça com que teu Espírito seja seiva a nos nutrir, e como fruto desse Espírito Santo em nós, produzamos muitos frutos no mundo, na igreja, você que está em casa. Peça esse Espírito Santo. E vamos colocar como intenção todos os leigos, todos
os que trabalham na vinha do Senhor. Vamos rezar por aqueles que são voluntários, aqueles que são de pastorais, de movimentos, de força, de unção, Senhor. Lembre o nome de algumas pessoas agora. O que te vem agora? O nome de uma pessoa. Reze. Nas santas chagas, neste terço, o terceiro mistério, rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, onde o Filho se entrega ao Pai por amor. No terço das santas chagas, somos chamados a contemplar o encontro de Jesus, nosso Salvador e Redentor, com Zaqueu. Ah, Senhor, eu quero ser Zaqueu, eu quero te encontrar. E eu quero ouvir a mesma frase que disseste a Zaqueu: hoje a salvação entrou na tua casa. Senhor, que a salvação entre em minha casa. Rezemos este mistério, o quarto mistério do terço das Santas Chagas, em favor dos desempregados, em favor dos que estão precisando, necessitados de um emprego. Rezemos nesta intenção. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Queridos filhos e filhas, louvado seja Deus que nos dá graça de todos os dias mergulhar nessa hora da misericórdia. E nesse quinto mistério do terço das Santas Chagas, somos chamados a contemplar nosso Senhor Redentor, pedindo os frutos da redenção, contemplar Jesus que anda sob as águas. Não tenho medo, sou eu. E Pedro: Senhor, deixe que eu ande. Venha, Pedro, sem medo, venha. Peçamos como fruto a libertação. E de modo particular, a libertação de todos os dependentes químicos.
que não tenham medo de vencer as forças contrárias. Tem alguém que você conhece, alguém que você gostaria de dizer: Senhor, que essa pessoa consiga andar sobre as águas revoltas, os ventos contrários. Liberte esta pessoa da dependência química. Rezemos o quinto mistério do terço das Santas Chagas na hora da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Queridos filhos e filhas, estamos por terminar hoje, na hora da misericórdia, o terço das Santas Chagas. Mas você tem algo no seu coração e gostaria que colocássemos na missa, amanhã, no terço da misericórdia, no terço das Santas Chagas, por você? Por favor, sinta-se à vontade de ligar 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1 é fácil. A nossa equipe irá atender você, anotar a intenção e nós levaremos no altar do Senhor. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Agora, juntos, concluamos esse momento do terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Amém. Ainda como parte da hora da misericórdia, convido você a ficar comigo. O intervalo é rápido. Eu volto com testemunho, com aconselhamento e, claro, a bênção da casa, da família. Voltamos já. Queridos filhos e filhas, nós temos esse horário marcado todos os dias, de domingo a domingo, terço das Santas Chagas, novena das Santas Chagas, e de modo particular nesse sexto dia, pedindo pelas Santas Chagas de Jesus, protegei-nos de toda a violência. Pelas Santas Chagas de Jesus, protegei-nos de toda a violência. Pela terceira vez, repita comigo: pelas Santas Chagas de Jesus, protegei-nos de toda a violência. O texto nos leva a Provérbios, capítulo 3, versículo 29 a 32.
não maquineis o mal contra teu vizinho. Quando ele habita com toda a confiança perto de ti, não litigues com alguém sem motivo. Se esse alguém não te fez mal algum, não invejes o homem violento, nem adotes o seu procedimento, porque o Senhor detesta o que procede mal, mas reserva sua intimidade para os homens retos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Provérbios capítulo 3, versículo 29 a 32. Escuta. Ou melhor, veja este VT. A devoção a Jesus nas suas santas chagas é um dos carismas da obra Evangelizar. Quando eu tenho algum problema, eu entrego nas santas chagas de Jesus e me sinto aliviado. Uma devoção de cura e libertação que tem multiplicado bênçãos pelo Brasil. E agora o meu irmão, que fez uma cirurgia enorme de câncer, que o médico achava que ele não ia superar, entreguei a Santa Chaga de Jesus e para a honra e glória da Santa Chaga de Jesus, ele está curado. Sou feliz, graças a Deus e graças à minha fé, né? Evangelizar é preciso. Ligue e torne-se um associado. 41-3221-6060. Juntos, evangelizamos mais. Isto, ligue e torne-se um associado. E ao mesmo tempo, você pode se tornar um mensageiro, uma mensageira da Capelinha Missionária das Santas Chagas, que vai percorrer 30 famílias, em cada família, deixando uma gota do sangue redentor de restauração e bênçãos. Eu quero agradecer os nossos colaboradores associados, Andréia Kelly Pereira Nunes, de Jacundá, Pará, e Júlia José dos Santos, de Brasília, Distrito Federal. São José, dormindo e intercedendo. Veio esse pedido de aconselhamento, na verdade, bastante desesperador. Padre, ajude um filho desesperado. Minha esposa mudou muito. Disse que o amor que tinha por mim acabou. Fiquei triste, padre, pois sabia que seria o fim da minha família. Sou culpado de tudo. Muitas das vezes fui violento com ela. Perguntei se ela queria a separação, mas ela disse que não, por causa dos nossos filhos. Padre, não aguento mais. Eu tinha uma família e agora sofro por ter perdido tudo. O que fazer? Me oriente, Jorge de Londrina. Filho, louvado seja Deus que ela não quer a separação. Louvado seja Deus. Isso é o primeiro sinal de que ela quer a família. E ela disse, é por causa dos filhos, porque não é que ela não ame mais a você. No fundo, existe a brasa do amor, mas que está muito coberto por mágoa. Cinzas da mágoa, da violência. O que você pode fazer? Levante a mão para o céu por ter uma mulher como essa, que deveria ter te denunciado. Deveria. Não fez uma decisão dela. Então aproveite agora e não fale que vai mudar. Mude. Se você lembrar as bodas de Caná, você não viu Jesus falando, eu vou mudar a água para o vinho? Mudou. Foi ou não foi? Jesus não ficou multiplicando os pães, multiplicou. Pare de falar e faça. De repente você vai se dar conta, mas eu sou uma pessoa violenta. Procure um tratamento. Você sente que é uma pessoa violenta, irracível, inconsequente, que tem surtos. Vai no psicólogo, comece a tomar remédio, trata esse surto. Agora, meu filho, é tudo ou nada. Pior do que está, não vai ficar. Você já perdeu o amor da tua mulher. Pode reconquistar? Pode, porque está lá guardado. Mude.
Precisa de ajuda? Às vezes precisa. Às vezes é falta de uma substância. Às vezes é o acréscimo de um remédio. Cative-a de novo. Faça com que ela se enamore por você. E ela não está apaixonada pelo homem monstro que você se tornou. Volte a ser aquilo que um dia fez. Tê-lo por marido. Não fale. Faça. O fato dela não ter separado de você é que ainda existe possibilidade. Não verbalizada, mas muito bem explícita. Joelho dobrado, coração contrito, rezemos. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias. Minhas enfermidades físicas, psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Qual esse mal? Um amor que foi destruído. A violência que levou via o alcoolismo, agressividade, surtos, palavrões. Uma violência que começa no lar e vai para a sociedade. A violência da bala perdida. De uma guerra civil velada que acontece nas grandes e pequenas cidades. Uma insegurança permanente de uma violência fruto de um narcotráfico. De uma insegurança a qualquer instante de ser abordado num sinal de semáforo. A violência urbana. A violência rural. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas. E por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Peça a bênção de Deus. Cesse a violência e pensa em alguém que está saindo de casa, agora, livre da violência. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo o que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal. Para que nenhuma desgraça se aproxime de vós, que o Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Abençoando a água, a roupa, os objetos, os remédios, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.